O SUS tem como princípios a universalidade, a integralidade, a equidade e a participação social. Com o SUS, a saúde surge como direito e não mais como favor, privilégio ou caridade. É universal para todos, ricos e pobres, com ou sem carteira assinada. É integral, da vacina ao transplante. Com equidade, enfrentando as desigualdades sociais, construindo a justiça social. E com participação no debate das políticas e no controle público das ações e dos serviços, nos conselhos e nas conferências. Então agora os problemas da saúde pública serão resolvidos. Na verdade, uma nova luta começa agora.